Olá, pessoal. Eu sou Maurício de Souza, criador da Turma da Mônica e padrinho do Santos Criativa Festival Geek. Quero agradecer ao convite do meu amiguinho Rafael Leal, secretário de Cultura de Santos, mas esse ano não posso estar aí, vou estar no Japão, mas quero convidar e convocar todos vocês para o Festival Geek deste ano. Ele vai ser realizado de 1º a 4 de novembro no Centro Histórico de Santos. Nesses 4 dias vai ter muita história em quadrinhos, campeonatos de videogame, cosplays, workshops e muitas outras atrações. Melhor de tudo, tudo de graça. Então, não esqueça, reúna seus familiares, amigos e curta o Santos Criativa Festival Geek. Um abração!